Bom dia, gente, tudo bem? Tô fazendo uma filmagem aqui do meu amplificador. Eu mesmo que fiz ele. Eu tô querendo vender para conseguir comprar um osciloscópio de bancada, que é um item muito caro. E como é que se fala? Eu não queria estar vendendo esse amplificador, só que a necessidade faz o gato pular, né? Então eu vou ter que vender ele. O alto-falante não vai junto porque ele não é um alto-falante de guitarra. Ele é um alto-falante para PA. Eu até vou substituir no PA da minha igreja pelo retorno que eu tenho. Porque esse alto-falante aqui ele é de muita boa qualidade. Eu comprei ele muito barato. Eu comprei ele numa promoção onde eu comprei ele por R$ 240. Um alto-falante de 12 polegadas dessa qualidade é bem barato. Ele é de 200 watts. Mas agora voltando para o amplificador. Estou fazendo esse vídeo também não só para demonstrar o som dele, mas também para demonstrar as características dele. Na época eu não pude colocar a serigrafia, os números escritos, porque eu fui em duas gráficas para fazer o adesivo da frente. E acabou que as duas me enrolaram para fazer o adesivo. Uma não me entregou o adesivo, pegou meu dinheiro e sumiu. E a outra me entregou um adesivo tão vagabundo que quando eu fui colocar ele, ele rasgou em dois na hora que eu fui colocar. Então, desde então eu não mexi de novo, já que é algo bem difícil colocar adesivo nesse amplificador. Mas continuando, explicar aqui, ó, tirar o capé 10 e explicar. Essa primeira entrada é a entrada da guitarra. Essa de baixo é a entrada do foot switch, que ele tem dois canais, ó, que você também pode controlar por aqui. Se o foot switch estiver ativado, não vai dar para controlar por aqui, somente pelo foot switch. Os controles, essa parte aqui é o de ganho, que é representado pelo LED amarelo aqui. O vermelho é o clean e o azul quer dizer que ele está ligado. Esse primeiro knob, ele é o ganho. Este é o grave, o médio e o agudo. E esse daqui é o volume do clean. Esse é o ganho. Esse é o contour do amplificador. Tipo um color para dar uma corzinha a mais na distorção. Esse é o grave, médio e agudo. E esse daqui é o volume da distorção. Esse daqui é o botão de desligar e ligar. E essa é a parte da frente. Mostrando também a parte de trás, ó. Eu também fiz um send return para colocar loop de efeitos, coisas assim. Essa saída aqui é a saída do alto-falante, onde eu coloquei duas com potências diferentes, porque na época que eu fiz ele não tinha um alto-falante tão bom quanto esse daqui. Então eu tive que colocar uma saída com potência um pouco mais baixa para eu usar numa caixa que eu tinha e uma outra para usar na caixa da igreja que aguentava mais potência. Então isso daqui vai até um certo volume e esse daqui vai a mais do que o volume desse daqui. Ele não vai ter diferença de volume, tipo assim, tá o volume no 5. O volume vai permanecer no 5 nos dois, só que esse daqui vai, por exemplo, vai ir até o 5 e esse daqui vai ir até o 10, mais ou menos. Aqui é a entrada de tensão. Ele vai com aqueles conectores de tomada padrão mesmo. Caixa de fusível de 1 A mesmo. Bem simples. E o seletor de tensão 110 e 220. Voltando aqui gravando. Vou começar gravando o clean.
Desculpa a falta de habilidade, tem tempo que eu não toco porque machuquei a mão. Mas tentar ir para distorção agora. Tentei, mas esse daí é o som do amplificador. Tá bom.